Vacinação, o jogo da vacina que você não pode ficar de fora. Isso mesmo, meus amigos. Hoje trago para vocês o jogo muito legal de vacinação que ensina você a dar, ensina você a importância da vacinação para os bebês, para as crianças. Então, vamos ao conteúdo. Vamos à jogatina de fundo aí e também vamos à notícia, ao conteúdo, à informação que me inspirou a trazer esse game. Vamos lá conferir, meus amigos imperdíveis. Diante do movimento mais desconcertante do nosso tempo, aqui estamos para recomendar o jogo premiado pela Inova Apps, ou Inova Apps, né, cara? Chamado Vacinação, que juntando é vacinação. E que movimento é esse, Tayo? É o movimento anti-vax, que significa anti-vacinação. Ou seja, são grupos de pais que propagam que vacinação é nociva à sociedade, é nociva à saúde. Olha o absurdo que estão espalhando. Essa teoria é prejudicial à sociedade e deve ser combatida, meus amigos, nem que seja através desse game que te explica como age o exército dentro do corpo humano, o exército dos organismos, né? Dos glóbulos brancos, de todas as células que tem no organismo. No caso, os glóbulos brancos. E eles têm a função de destruir todo e qualquer invasor que queira danificar o organismo. A realidade é que esse movimento revela que as pessoas não possuem absolutamente nenhum conhecimento da ciência e que estão sempre prontas para compartilhar nas redes sociais o seu direito de escolha se seus filhos se vacinam ou não, e acaba por fazer afirmações erradas e sem fundamento nenhum, acreditando que as vacinas provocam autismo ou outros problemas colaterais. Mas aqui está o conteúdo certo para esclarecer a importância da vacinação. Meus caros inscritos imperdíveis, se vocês pretendem aderir a esse movimento ridículo de direito de escolha, entre aspas, quero que entenda que você pode influenciar as mães e pais e seus filhos a contrair doenças mortais, porque a vacinação é uma espécie de prenúncio sobre isso, onde podemos chamar de imunidade ao rebanho, isto é, todas as crianças precisam ser vacinadas para que as vacinas realmente façam seu trabalho. Concordo comigo ou não, pessoal? Muitos pensam em evitar a vacinação, mas será que evitarão as doenças com essa escolha? E quanto ao direito de outra criança de ir à escola e não contrair cachumba porque seu filho não está vacinado? Isso parece muito importante. E antes de você comentar sobre esse jogo educativo, entenda que a vacina MMR que combate a cachumba, rubéola e sarampo, não provoca autismo coisa nenhuma. Por favor, faça-nos todos vocês um favor e experimente o game primeiro para entender, porque isso é totalmente errôneo. Todas as mães devem jogar esse game sobre vacinas antes de sair aderindo a esse movimento absurdo. Muitas mães estão levando um caso a sério na internet, não é brincadeira não. Como é o caso da americana Jenny McCarthy, que lamentou a escolha de sua filha de 19 anos de se vacinar. Quando a mãe descobriu, entrou no Facebook para lamentar com seus outros amigos. É, meus amigos, esse assunto é polêmico e divide opiniões. Incrível como um movimento inofensivo, cara, se transformou nessa loucura total. Por conta disso,
podemos concluir que a internet é ruim no quesito divulgar notícias falsas. Por favor, pessoal, se existe alguém anti-vaxxers ou anti-vacinação em sua vida, procure apresentar a ciência verdadeira, a ciência real, a ciência demonstrada pelos médicos. Vai ser complicado, porém talvez isso possa salvar um ou dois filhos ao longo do caminho. Aproveite para apresentar esse jogo de vacinação. Tudo isso se instalou porque certas pessoas preferiram acreditar no que leem no Facebook do que os seus próprios médicos dizem. O game estilo Tower Defense e sua missão é combater os vírus e bactérias. Tudo isso envolvendo se envolve em um jogo divertido de ação e estratégia, com muitos tiros e explosões. O jogo mostra a importância do auxílio das vacinas como verdadeiras armas poderosas na defesa do organismo. Nesse game, aprendemos tudo sobre as vacinas. O jogo é difícil, galera, e eu gostaria que vocês experimentassem para vocês terem uma noção do jogo. Na tela aí vai rolar uma gameplay e eu espero que vocês venham gostar. Esse é o conteúdo, essa notícia aí me inspirou a trazer esse game, que é um game educativo, e eu espero que venham gostar. E eu gostaria da opinião de vocês. O que vocês acham desse movimento anti-vacinação, que eles chamam de anti-vax? Eu acho que é assim, cara, V-A-X-X. Comenta aí, velho, comenta aí o que vocês acham desse movimento estranho, cara, de anti-vacinação, que vacinação não vai fazer bem à criança. Comenta aí, galera, deixa o like se você gostou desse conteúdo e compartilha com seus amigos, porque esse vídeo é importante, é de alerta, e tamo junto. Obrigado por assistir. Assista até o final, por favor. Confira a gameplay, minhas reações, minha análise sobre o game e meus estresses com o jogo, cara. Porque é jogo bem complicado de pegar no começo, mas tamo junto. Valeu, falou e até o próximo vídeo, meus amigos. América.
necessárias. Estacionado.
Vacina desbloqueada. Prepare-se. Vacina aplicada. Como assim, velho? Não posso atirar, mano. Ah, eu apliquei a vacina. Eu não posso atirar. E agora? Caraca, velho, nada a ver isso. Caraca, velho. Tá acabando com o meu cérebro esse jogo, velho. Vacina aplicada.
Depois que vai pro nível 3, galera, fica muito difícil o jogo. Mas é isso aí, cara. Esse daí é o jogo aí que eu indico pra vocês. Aí eu recomendo pra vocês que... Jogo de vacinação, galera. Isso mesmo. Esse daí é o jogo de vacinação, galera. E a segunda fase é bem difícil, que a gente não consegue passar da terceira parte. Mas vamos tentando aí, galera. Só pra mostrar como é que é o jogo. Se você se interessar aí, cara, para aprender, é sempre bom vocês ir aqui e mexer na sensibilidade pra ver se modifica ali, porque às vezes eu não consigo preparar na hora o tiro, cara, desse nosso organismo aqui, né, cara. Eu clico em cima e dá algum problema aqui que não aparece aquele tiro, cara. Os desenvolvedores do jogo precisam melhorar isso, cara. Que tá ruim, cara. Não tá indo. Ó, agora que foi, ó. E nessa, meu cara, você vai perdendo sangue. O jeito aqui, galera, é vocês pegarem a manha do jogo, cara. Uma vez você pegando a manha do jogo, já era. É um jogo aí de vacinação. Tem muito jogo de vacinação, cara. Mas esse eu achei mais interessante. Porém... Não é o melhor, porque precisa melhorar muito, cara. Que interessante, se eu ficar parado aqui, eu mato mais, cara. Só que às vezes dá problema, mano. Matei outro. Cara, parecem baratas, cara, esses vírus. Eu acho que nem ativei a vacina da BCG pra ficar mais forte. É muito legal o jogo, é bom que você joga e aprende sobre as doenças, né, cara? E qual vacina você usa para combater aí? Ver se eu consigo sobreviver aqui sem usar o sangue, galera. Seria bom, né? Agora que eu vou precisar usar mais. Vou esperar juntar agora pra usar a bomba ali, galera, que tá no meio ali, ó. Agora vai ficar mais difícil, cara. É muita coisa. Bum! E passei usando a bomba, galera. Que apelação, velho. Mas conseguimos passar aí, galera. Entendi nada, velho. Mas tamo indo aí, cara. Não sei como. O jogo é divertido, galera. Só que o pessoal precisa melhorar, cara. Desde 2015 que eles não fazem uma atualização aí, cara. Então esse jogo tá abandonado. E eles precisam atualizar o jogo, cara. Pra que a gente venha melhorar aí a jogabilidade. Na Play Store tá com 3.9. E aquele dilema de sempre, galera. Vamos mexer na sensibilidade pra ver se a gente consegue. Cadê? Tá vendo, galera? Eu toco no organismo, só que não aparece o botão, cara. A vacina. Aqui a próxima vacina é da hepatite B, ó. Aplicada após o bebê nascer. Protege contra a hepatite B, livrando a criança do risco dessa doença. Os reforços dessa vacina vem depois da vacina pentavalente, né? Aí eu não consigo, galera. Olha só, que bizarro. Não aparece, cara.
Eu tenho que ficar forçando, clicando, esfregando até aparecer. Ó, agora apareceu. Agora são dois, velho. Vou bater duas, galera. Depois que pegar a manha, vocês conseguem passar do jogo, cara. O negócio é pegar o começo e resolver esses problemas, cara. Atrapalha muito. Vai voltar aqui, ó. Caraca, matei um de primeira ali. Ele apareceu e morreu. O negócio é pegar a manha, cara. E procurar evitar ao máximo usar o sangue ali, cara. Deixar pro final. Vamos lá. É isso aí, galera. Além de trazer a jogatina aqui, o Games Impedível sempre procura trazer uma informação relacionada ao jogo em si, cara. Nesse caso aí, trouxemos aí o problema da antivacinação, né, cara? Cara, esse assunto divide opiniões. Muita gente aí que não aceita a vacina aí, ó. Cara, vai dar ruim, muita coisa, cara. É muito processo na minha mente aqui, velho. Muitas pessoas são contra a vacinação, cara, por achar que dá outros problemas colaterais. E é tenso, neguinho. Aí, como vocês puderam ver aí na minha narrativa aí, cara. Vamos usar a bomba aqui. É, agora a gente vai ter que encarar sozinho. Vai ser difícil, cara. Vai morrer, gente. É muita coisa, cara. Vou morrer. A fase 3 é complicada, galera. Mas a gente vai tentando aí. Até onde a gente consegue chegar nesse jogo. Vocês me perdoem pelos estresses que eu tive durante a gameplay. Porque é chato, cara. Você clicar na tela e o negócio não funcionar, velho. Tipo, nada a ver, mano. A gente clica e não aparece. Eu não sei se tem que ativar essa vacina pra pegar, mas não é, ó. Mas não é, velho. Porque tá ruim mesmo, mano. Eu preciso consertar o jogo, ó. E eu só apanhando, cara. E eu só apanhando, mano. E cadê, ó? A gente seleciona, aperta e não aparece nada, cara. É complicado, galerinha. Os desenvolvedores do jogo foram muito bem, cara. Fizeram muito bem o jogo, porém tá faltando atualização. Esse problema aqui de sensibilidade é complicado, cara. Tá vendo? Quase na metade do meu sangue não apareceu. Agora que foi. É um problema, cara, que a gente precisa resolver. Porque só nessa eu perco sangue, cara. Olha só. Eu tô na metade e isso no nível 1, cara. Nível 1 você consegue matar sem perder nada, cara. Mas vamos tentar na próxima aí ativar isso aí o mais rápido possível, né? Tem que aprender como ativar. Às vezes pode ser eu mesmo. Às vezes nem é um problema do jogo. Às vezes é eu mesmo que não tô conseguindo arrumar a sensibilidade ali. Às vezes não. Às vezes é o jogo mesmo, né, cara? Só pegar a mãe aqui, galera. E a gente consegue levar aí os caras. É, ninguém. Agora vem a barra pesada, galera. Você não sabe de onde você vai... Quem você vai matar, velho. Seria bom a gente conseguir matar... Sem a ajuda da bomba, né, cara? Mas não tem jeito. Mas agora a gente não vai conseguir escapar, não. Vai vir bem mais difícil, cara.
E morremos. É, galera, vamos tentar a última vez. Se vocês quiserem jogar aí, baixa lá na Play Store, só escrever lá vacinação, é o nome do jogo. Rola lá a página que vocês vão encontrar o jogo lá, cara. Se vocês quiserem o link do jogo, vou deixar. Me peçam que eu vou enviar pra vocês, que eu não gosto de deixar na descrição não, cara. Se o jogo for bom mesmo, eu boto na descrição, mas esse jogo não é tão bom assim. Mas vamos lá, galera, vamos pra última. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, cara. É um vídeo bem diferente, conteúdo bem diferente. Mas eu gosto disso, cara, de apresentar um jogo diferente. Aí vamos tentar aqui, galera, eu não tô conseguindo, cara. Ah, agora foi. Pronto, ativamos rapidinho. Vamos tentar matar aqui, galera. Pra representar o canal. Complicado, velho. Aqui eu tô usando a vacina mais fraca, galera. Então, depois eu boto a mais forte aí. Vamos tentar. Vagabundo, mano. Jogo viciante demais, cara, galera. Muito viciante, pessoal. Vocês veem a diferença? Olha a diferença, mano. Vamos usar agora a vacina mais reforçada. Agora vai começar a vir a barra pesada, então eu tenho que ficar acostumado já, mano. Jogo muito viciante, galera. Você que fica querendo passar das fases, cara. Agora vai vir a barra pesada, galera. Vai ser complicado, mas vamos lá, velho. Olha só, mano. É difícil, velho. Pô. Aí vocês tentem aí, cara. Tenta passar aí, galera. Matei um, velho. Complicado demais, cara. Deve ter um jeito, cara, de passar isso aqui. Mas não é fácil não. Se eu não conseguir matar, galera, vamos usar a bomba, hein? Isso aí é complicado, mano. Só, não vai dar não, galera. Então a gente vai ficando por aqui, cara. Vou morrer, cara. Não tem jeito. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí no vídeo, galera. Comenta aí sobre o que você achou desse game. E sobre o que você achou dessa situação aí, cara, de anti-vacinação aí. Beleza? E tamo junto. Até o próximo vídeo. Só para lembrar que, quem não sabe, o meu filho, cara, Valentim, nasceu há 2 semanas atrás, cara. Só que a partir desse domingo a gente vai começar a postar vídeos dele, cara. Os primeiros movimentos dele. E eu espero que vocês venham gostar desse vídeo, cara. Eu vou postar aí para vocês aí o dia a dia dele, as primeiras falas futuramente, né? E Valentim nasceu, espero que vocês venham curtir o vídeo que eu vou postar dele, cara. Ele sendo consagrado aí. Ele nasceu dia 19 de janeiro. E me perdoe pela demora, mas vamos enviar aí pra vocês. E tamo junto. Só pra avisar, já que esse vídeo tem alguma coisa a ver, né, cara? E tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Valeu e falou. Obrigadão pela força, meus amigos.